Vocês viram aí? Eu acabo de me submeter a um teste de um equipamento que eu já tinha ouvido falar muito, de uma tecnologia que é única no Brasil. Sim. Através da pesquisadora russa que está radicada aqui no Brasil, a Alexandra Matvieva. Muito obrigado, Alexandra, em você ter vindo. Um prazer. Eu já tinha muito ouvido falar dela e nós conseguimos trazê-la aqui para São Paulo para poder mostrar isto que ela está fazendo neste momento, timidamente, em Atibaia, no interior do estado de São Paulo. O Alexandra, antes de você falar, todos viram as imagens, tomando as minhas impressões digitais. Todo mundo já ouviu falar da máquina de Killian, a famosa máquina de Killian que fotografa a aura das pessoas, a aura colorida, e através dessas cores muitas coisas são ditas. Este equipamento que a Alexandra dispõe no Brasil, ele é anos-luz, sem cometer nenhum exagero, acima da máquina de Killian. Eu vou até ler aqui, porque isso tem é sintético e muito significativo. É uma aparelhagem chamada GDV, Gas Discharge Visualization. Essa aparelhagem é usada pela consultoria na área da bioenergética, foi desenvolvida na Universidade de São Petersburgo, na Rússia, sob os auspícios do Ministério da Defesa da Rússia, do Ministério da Saúde e da Academia dos Desportos Olímpicos, sob a supervisão do físico Dr. Korotov. E o Dr. Korotov foi aluno do famoso físico russo Killian, que dá nome à máquina. Ele foi o descobridor, o Dr. Killian, da visualização das emanações da aura humana e da técnica de como se fixa isso em fotografias. Com o contínuo desenvolvimento e aperfeiçoamento dessa técnica e com a orientação do Dr. Korotkov, foi desenvolvido esse método que eu acabo de me submeter, que é o método GDV, testada com a sua aplicação prática, principalmente na avaliação das condições físicas e psíquicas. Traduzindo em miúdos, essa máquina mostra para a gente, não é, Alexandra? Sim. A minha condição física, sim, as minhas patologias, as minhas prováveis patologias, a minha condição emocional. Eu achei fantástico, eu estou impressionadíssimo com o resultado. E olha que eu sou um veterano entrevistador, um veterano investigador desse tipo de coisa, para poder trazer para vocês, há tantos anos, nós estamos no ar há 25 anos, eu não vi nada igual, tão preciso, tão exato, o que a Alexandra acabou de me dizer. Vocês viram um exame rápido, mas ela ficou conversando comigo antes de nós começarmos a gravar, durante uma hora. Alexandra, eu falei tudo correto? Yes, tudo correto. Tudo correto, sim. Esse aparelho realmente foi criado para nos ajudar, nos conhecer. Foi criado pelo pedido do Ministério da Defesa russa para analisar nível de estresse de altos comandantes. Pesquisa foi feita com banco de sangue, nós trabalhamos com fórmulas físicas, realmente uma coisa científica, não é ler de mau som, né? Sim. E essa também pesquisa levou-nos para olímpicos. E todos os testes de estresse, por exemplo, foram testados nos esportistas. Se a pessoa tinha que puxar seus limites, se tinha que relaxar antes. Todos nós somos pessoas que têm seus padrões pela idade, pelo sexo, qual nós baseamos todo o estudo de energia, mas nós todos somos individuais e nós precisamos realmente saber e ver nosso estado, não só ir na médico, né, e saber como nós somos. Nós temos que ver, nós temos que nos trabalhar, e esse método ajuda nesse sentido. Eu fiquei muito impressionado, porque pelos resultados, eu coloquei a mão na máquina, sim, vocês estão vendo aí pelas imagens, e ela colheu, através do seu computador, as impressões digitais de todos os meus dedos, da mão direita e da mão esquerda. E aqui está o resultado, left and right.
E através da aura dos meus dedos, foi desenhado o perfil da minha situação. O perfil da minha situação. Eu vou até fazer uma confissão pública. Eu fiquei tão impressionado que eu tenho um problema que só eu sei, e agora vocês todos vão saber, que é um problema na minha coluna. Razão pela qual eu tive que emagrecer para sair do meu sobrepeso. A máquina indicou precisamente o que eu fiz, por exemplo, em incontáveis tomografias computadorizadas. A máquina mostrou com absoluta precisão. Mais do que isso, ela me contou de onde vem esse meu problema. Meu problema é emocional, mas não vou contar para vocês qual é. Eu acho que é isso que é importante, né? Que nós vemos raiz de problema e muitas pessoas realmente não vão querer fazer essa análise, porque muitos não têm coragem de enfrentar o que pode sair, né? Mas não precisa ter medo, porque é uma análise que também pode mostrar que a energia de vocês é bonita, que nós somos bonitos não só por fora, mas por dentro também. E se conhecer melhor, essa é a oportunidade, né? Apesar que não temos limites de uso desse aparelho, nós podemos prevenir doenças, nós queremos trabalhar em conjunto com a medicina, na prevenção, nós realmente queremos ajudar na recursos humanos, porque e análise bem objetiva de perfil psicológico das pessoas. Podemos fazer qualquer pesquisa, né? Para o telespectador ficar bem informado a respeito da aparelhagem GDV, sim, ela nos mostra, pelo que eu vi, com precisão, as coisas que a gente tem, as nossas patologias, as nossas doenças, mesmo aquelas que a gente ainda não percebeu, sim, a máquina nos mostra aquilo que está nascendo na gente, que poderá virar uma doença, portanto ela é preventiva. Sim. Ela nos mostra na área das emoções tudo o que acontece conosco e onde as coisas estão reprimidas, sim, ou não estão reprimidas, ou estão, sim, absolutamente muito intensas, não é? Sim. E mostra até a espiritualidade da gente. Sim, mostra a espiritualidade. Hoje nós também podemos identificar o que tem termo físico, que é doenças informativas, que todas as emoções negativas ou até nossas ações negativas, às vezes, né, psicossomáticos, emocionais, nós também carregamos conosco e pode ser a raiz de muitos problemas que nós enfrentamos. Um dos gráficos que sai também é estresse, né? Eu acho que é importante falar de estresse, porque hoje nós usamos essa palavra para tudo, né? Se você está nervoso ou com raiva, a gente usa essa palavra, estou com estresse, está sem dinheiro, está com estresse. Está com dinheiro, está com estresse também. Então, eu acho que é muito importante saber que estresse é estado realmente necessário para nós reagir no momento de perigo, no momento de tomada de decisões, mas também é uma doença quando o estresse é acumulado e quando as pessoas não expressam suas emoções, né? Isso pode realmente criar problemas mais graves, por isso que às vezes consultores estão cheios com pessoas que não deveriam nem estar aqui. Nós também podemos prevenir todas esses problemas, né? Vocês me aguardem, porque ela disse que eu não estou expressando as minhas emoções devidamente. Vou expressá-las. Essa máquina é uma terapeuta. Essa máquina é uma terapia. Eu acho que terapia é exatamente no princípio que você mesmo vê seu estado. Não através de análises que a gente não entende, né? Mas você, no momento visual, você pode ver onde está o probleminha. E isso impacta, às vezes, só ver que problema está aqui, já ajuda na cura. A máquina vai tão longe, quer dizer, a profundidade da imagem é muito além do que a máquina de Killian, o aparelho de GDV, que você até fala, se nós trazemos problemas da nossa infância, da nossa adolescência com os nossos pais. Sim, porque sai diagrama das chakras, na qual nós podemos analisar potencial, qual foi vivido pela pessoa. Então, se realmente tem que trabalhar relacionamento com pai ou com mãe, ou relacionamento com pessoas, com quem você convive, tudo isso vai aparecer, né? Se a pessoa realiza todo o seu potencial, também é muito importante.